Então, eu vou iniciar fazendo 160 correntinhas. Então, aqui eu fiz as 160 correntinhas. Vou fechar o anel com ponto baixíssimo. Nessa hora, eu tomo muito cuidado para não torcer. Eu vou passando assim até chegar a outra ponta, tomando cuidado para não torcer a correntinha. Porque depois não tem conserto se o trabalho ficar torcido, ó. Pronto. Eu vou emendar aqui na primeira correntinha com ponto baixíssimo. E eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e vou dar uma laçadinha e fazer o ponto alto no mesmo lugar. Cinco correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar. Vou fazer uma correntinha, vou pular duas de base, tá dando para ver direitinho aqui? Uma, duas, e vou pegar na terceira, vou enfiar a agulha na terceira, vou fazer um ponto alto. Então, eu vou assim agora, uma correntinha, pulo um ponto de base e faço um ponto alto no, na próxima correntinha da base. Vou continuar uma correntinha, pulo um de base, faço um ponto alto no próximo. Uma correntinha. Pulo uma de base e faço no próximo. Vai ficando assim, ó. Você vai continuar fazendo ponto alto e uma correntinha até que você obtenha o total de 39 pontos altos, contando a partir desse primeiro ponto aqui, ó. Quando você tiver um total de 39, aí você vai fazer uma correntinha, pula duas correntinhas de base, na terceira correntinha você vai fazer um ponto alto. Vai fazer duas correntinhas e um ponto alto no mesmo ponto de base. E vou novamente repetir o processo dos 39 pontos altos. Fiz uma correntinha, lacei a agulha. Pulo duas de base, na terceira faço um ponto alto. Eu só vou pular duas aqui nesse momento antes do vizinho. No processo aqui de ter um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, eu vou pular só uma de base. Então, eu vou continuar. Já fiz o primeiro, ó. Então, aqui, ó, cheguei no final da minha carreira, onde tem aqui o total de 39 pontos altos. Vou fazer a correntinha. Vou fechar aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Vou dar mais um ponto baixíssimo aqui para entrar dentro desse espaço. Vou fazer três correntinhas. Um ponto alto dentro do mesmo espaço. Duas correntinhas. E dois pontos altos no mesmo espaço. Vai fazer o primeiro lequinho de dois pontos. Lembrando, gente, reforçando sempre, deixar o ponto bem leve, tá? Não fazer com ponto apertado. Se tiver apertado, aumenta o número na agulha. Fiz o lequinho, uma correntinha, né? Agora, nesse próximo espaço aqui, um ponto alto, uma correntinha. No próximo espaço, outro ponto alto. Uma correntinha. No próximo espaço, oito ponto alto. Vou seguir assim até chegar no meu outro vizinho, que é o outro bico da blusa. Então, eu cheguei aqui, ó, no espaço antes do meu vizinho. Fiz um ponto alto, uma correntinha.
vou fazer dois pontos altos aqui dentro do espaço. Um, dois, duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro do mesmo espaço. Um, dois, uma correntinha e vou finalizar minha carreira da mesma forma. Um ponto alto no próximo espaço, uma correntinha, um ponto alto no próximo espaço, uma correntinha, e assim até chegar ao final. Então, cheguei aqui no final da carreira, faço uma correntinha, fecho a carreira com um ponto baixíssimo. E vou andar com ponto baixíssimo até chegar nesse espaço central do leque. Dou um ponto baixo, baixíssimo aqui e mais um ponto para chegar dentro do espaço. Faço três correntinhas dentro do próprio, do mesmo espaço, mais um ponto alto, duas correntinhas no mesmo espaço, um ponto alto. E no mesmo espaço, mais um ponto alto. Então, fiz o meu lequinho. Uma correntinha. E vou fazer o primeiro ponto alto da sequência da carreira aqui, ó. No segundo ponto alto do lequinho anterior, ó. Que vai ser, serão os aumentos dessa carreira. Ele vai ficar aqui, o primeiro ponto alto da carreira. Lacei. Fiz uma correntinha e vou fazer dentro do próximo espaço um ponto alto. Uma correntinha no próximo espaço um ponto alto. Então vamos ver aqui como é que ficou. Fiz o lequinho e fiz um ponto alto. Aqui Agora eu vou fazer toda a carreira com um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Cada espaço ganha um ponto alto. Então vamos lá. Cheguei aqui no outro lequinho, ó. Faço um ponto alto antes. Uma correntinha. E vou fazer, ó, um ponto alto no primeiro ponto alto do lequinho. Uma correntinha. E só agora vou repetir o lequinho aqui no espaço. Um ponto alto, outro ponto alto, duas correntinhas, no mesmo espaço, um ponto alto, no mesmo espaço, outro ponto alto. Então, fica lequinho sobre lequinho. Uma correntinha, um ponto alto na segunda base do lequinho. Uma correntinha, um ponto alto dentro do espaço. Uma correntinha. Só mostrar aqui para vocês como é que vai ficar. O lequinho anterior tá aqui. Então, tem um ponto alto, ó, antes aqui no espaço. E tem um ponto alto em cima do lequinho. Aí, eu repeti o lequinho, um outro ponto alto ainda no segundo ponto do lequinho. E um ponto alto no espaço. Vou fechar essa carreira. Chegando aqui no final da terceira carreira, ó, eu fiz um ponto alto dentro do espaço, dentro do último espaço. Vou fazer uma correntinha e não podemos esquecer que tem que fazer um ponto alto aqui em cima do leque. Senão fica faltando um ponto e o bico da blusa vai ficar torto. Não pode faltar, não pode esquecer. Tá? Fiz o ponto alto dentro do último espaço, mas o último ponto alto é o que vai ficar em cima do leque. Um ponto alto, uma correntinha, e aí sim eu vou fechar a carreira, ó. Tá? E vou dar mais um ponto baixíssimo aqui para andar e ficar dentro do espaço. Vou reforçar aqui então. O principal não pode esquecer esse ponto alto aqui, ó, que fica em cima do leque.
O último ponto não vai ser esse aqui que tá dentro do espaço. Fechei a terceira carreira, o bico da blusa já vai formando. E eu vou repetir esse mesmo processo por mais 5 vezes, porque eu quero um total de 8 carreiras. Já tenho 3. É, na mesma cor, não vou trocar de linha. 3 correntinhas para subir, um ponto alto dentro do mesmo espaço, 2 correntinhas, um ponto alto dentro do mesmo espaço, mais um ponto alto. Fiz o lequinho, uma correntinha. Após o lequinho, não esquecer de fazer um ponto alto sobre o lequinho anterior, uma correntinha, e só agora eu vou fazer um ponto alto dentro do espaço. Vou repetir isso agora até terminar a carreira toda Então, finalizei a oitava carreira no tom cru, tá? Fiz com os pontos bem maleáveis, não apertei o ponto. Se você tem um ponto apertado, usa uma agulha maior, tenta fazer os pontos bem frouxinhos, não muito, porque essa blusa fica armada com ponto apertado, fora que ela vai ficar muito menor e não vai dar certo, tá? Então agora eu vou trocar de cor. A minha blusa vai ser bege com marrom, tá? Então eu vou usar o marrom, que é o charme da cor 7311. Não vai mudar nada. Eu vou fazer a carreira da mesma forma. Eu vou fazer mais 8 carreiras da mesma forma, tá? Então eu vou. Deixei uma linha aqui. Depois a gente vai amarrar as duas pontas juntas. Então eu vou começar no meio do leque. Fazer 3 correntinhas. Um ponto alto, 2 correntinhas, mais um ponto alto, e o segundo ponto alto que eu estou fazendo o lequinho, então não vai mudar nada. Eu vou fazer 8 carreiras, porém agora com a cor marrom, vai ficar um pouquinho complicado de visualizar, mas. É só para saber que nada mudou aqui, não tem nada de diferente. Uma correntinha após o leque, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto no espaço. E vou continuar normal com fio marrom agora. Você vai estar aí fazendo na cor que você escolheu. Mais 8 carreiras. A gente vai fazer as listas sempre com 8 carreiras para elas ficarem do mesmo Pronto, tamanho. veja como ficou a minha pala da blusa depois que eu terminei as 8 carreiras na cor marrom. São 8 carreiras completas, sem diminuição e sem aumento. Então, agora a gente vai trocar de cor e vamos começar a listra que vai formar a cava da manga da nossa blusa. A gente vai contar a partir do bico, qualquer um, porque até agora os lados são iguais. Nós vamos contar a partir do lequinho central, desse primeiro ponto alto aqui, ó. Nós vamos contar 23 pontos a partir daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 21, 22, 23, pronto. No 23º, eu vou introduzir a agulha. Eu vou fazer um ponto alto em cima dele, ó. 3 correntinhas para subir. E logo no espaço seguinte, eu vou fazer um ponto alto. Depois eu arremato os fios. Três correntinhas em cima do 23º ponto. E um ponto alto no espaço seguinte. E vou continuar o mesmo processo. Uma correntinha, um ponto alto no próximo espaço. Eu tô chegando aqui, ó,
perto do meu próximo leque. Então, eu vou mostrar para vocês confirmarem que nada muda quando eu passar aqui pelo leque, ó. Um ponto alto no espaço, uma correntinha, um ponto alto. Dá para visualizar aqui o lequinho? Em cima do leque, uma correntinha. Vou fazer o lequinho normal aqui dentro, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Uma correntinha, um ponto alto em cima do lequinho, uma correntinha e vou preencher a carreira do lado de cá com ponto alto, correntinha. Lembrando que eu tenho que ter a mesma quantidade de pontos. Então, vamos relembrar aqui. Você começou no 23º ponto marrom. E veio fazendo três correntinhas e um ponto alto já no primeiro espaço, sem correntinha entre eles, ó. Três correntinhas e um ponto alto. Até chegar no lequinho. Vai dar um total de 25 pontos altos, contando com as três correntinhas. Voltei. Quando chegou no 24º, eu fiz dentro do espaço, porque o 25º. Não tenho correntinha entre eles, é em cima do ponto alto. Então, vai ficar assim: 24, 25. Virei o trabalho. Tá vendo? Eu vou deixar essa carreira terminando com dois pontos altos. Vou fazer quatro correntinhas para iniciar a carreira, que é como se fosse três correntinhas para subir, uma para virar. E volto dentro do primeiro espaço aqui e faço um ponto alto. Continuo a carreira normalmente até chegar lá do outro lado, onde a gente iniciou a carreira com essa cor. Cheguei aqui no leque, ó. Um ponto alto sobre o leque, uma correntinha. Vou refazer o leque. Agora não vai ser mais preciso eu fazer o leque para vocês, porque sempre assim. Leque sobre leque e um ponto alto sobre o leque. Correntinha, ponto alto sobre o leque. Então, agora eu não vou mais fazer esse processo. Não há necessidade, porque é tudo igual. Vou continuar aqui até chegar lá no final da carreira, para mostrar para vocês como a gente vai terminar essa carreira. Então, cheguei aqui no final da segunda carreira nessa cor. Fiz um ponto alto, uma correntinha dentro desse espaço. E vou fazer o ponto alto sobre as três correntinhas que a gente fez para iniciar a carreira anterior. Então, o que que eu quero que vocês percebam? Uma carreira, eu comecei com dois pontos altos, três correntinhas e um ponto alto. Nessa outra carreira, ó, eu terminei com um bloquinho. Então, o processo agora vai ser esse. Vou começar com dois pontos altos, um bloquinho. Dois pontos altos, um bloquinho. Sempre fazendo oito carreiras da mesma cor para as listas ficarem do mesmo tamanho. Então, agora eu vou começar essa carreira, ó. Virei o trabalho. Vou começar essa terceira carreira igual à primeira. Três correntinhas e um ponto alto dentro do primeiro espaço. Ó. Volto fazendo um ponto alto e uma correntinha. Conseguiram perceber, ó, como se tivessem dois pontos altos juntos, um bloquinho aberto. Dois pontos altos juntos, a próxima vai ser o bloquinho aberto. Terceira carreira. Quando chegar lá no final, então, eu volto para mostrar para vocês como que a gente termina. Que vai ser igualzinha essa daqui. Olha, cheguei novamente no final e a última vez que eu vou mostrar para vocês. Como é que a gente termina esse processo aqui? Porque agora vamos repetir até que fiquemos com oito carreiras dessa cor. Então, eu terminei essa segunda carreira aqui, ó, um bloquinho. Então, eu vou terminar a terceira com
com dois pontos altos, como essa primeira aqui. Então, eu fiz um ponto alto no último bloquinho, uma correntinha, vou fazer um ponto alto no último bloquinho, não vou fazer correntinha e vou fazer mais um ponto alto sobre esse ponto alto da carreira anterior, ó. Tá? Então, agora, nós vamos repetir o processo para completar essa carreira nessa cor, ó. Dois pontos altos, um bloquinho aberto. Dois pontos altos, um bloquinho aberto. Eu vou começar essa daqui com quatro correntinhas. Viro o trabalho, um ponto alto dentro do bloquinho. Dentro do bloquinho aberto, vamos chamar assim, tá? E vou mostrar pra vocês ali, ó, isso aqui vai ser a cava. Vou esticar a blusa na cama pra mostrar melhor pra vocês. Então, vai ficando assim, ó. Você pode estar achando que vai dar errado, mas é isso mesmo. Então, eu fiz três carreiras, vou fazer mais cinco, completar oito carreiras aqui. E vou fazer a mesma coisa nas costas, a partir do leque, contar 23 pontos e vou fazer mais 8 carreiras na outra cor lá nas costas também. Com a mesma quantidade de pontos para ficar igualzinho. Aí, eu vou terminar aqui as minhas carreiras na parte da frente, vou fazer a mesma coisa nas costas e volto para vocês verem como é que a gente vai continuar a blusa já fechando as laterais. Meninas, olha, fiz as 8 carreiras. Frente. E as 8 carreiras na parte de trás. Formamos aqui a cava. E agora, nós vamos fechar a lateral da blusa. E eu vou voltar para a cor marrom. Vamos lá? Então, eu vou observar aqui, ó, essa primeira listra clara e essa escura vão estar do lado direito. Então, eu vou amarrar aqui a linha no lequinho do bico da blusa. E vou fazer o lequinho central, porque eu quero começar a minha carreira a partir do lequinho. Fiz três correntinhas. Mais um ponto alto, duas correntinhas e dois pontos altos, uma correntinha, um ponto alto sobre o leque, uma correntinha, um ponto alto no espaço, e vou percorrer toda essa lateral da blusa normal, como a gente tem feito. Uma correntinha, um ponto alto no espaço. Quando chegar lá no final da carreira, eu volto para mostrar para vocês como a gente vai fechar a lateral da blusa. Ó, comecei pelo lequinho, percorri toda a parte da frente da blusa e cheguei aqui onde a gente vai fechar embaixo da cava. Vamos fechar a lateral da blusa. Fiz um ponto alto, uma correntinha. Agora, eu tenho que fazer diminuição, porque eu quero que a blusa desça reto e não vá abrindo mais. Então, eu vou pular o penúltimo bloquinho e vou tirar metade do ponto alto no último bloquinho. Lacei, tirei metade. Dou uma laçadinha na agulha. Vou aqui, ó, na outra parte da blusa, onde eu vou fechar a cava. E tiro metade do ponto alto, porque eu quero agora fazer dois pontos altos fechados juntos. Lacei, tirei tudo. Tá dando pra ver direitinho aí, ó. Dois pontos altos fechados juntos. Fiz uma correntinha. Assim como eu pulei um bloquinho antes desses dois pontos altos juntos, eu vou pular um bloquinho aqui depois. Então, pulei um antes, vou pular um depois. Fiz uma correntinha, pulo um, faço um ponto alto. E vou percorrer a carreira normalmente, com um ponto alto, uma correntinha, passando pelo lequinho, até chegar à outra lateral da blusa.
E a gente vai repetir esse processo. Cheguei aqui na outra ponta, ó. Vou fazer o mesmo processo. Um ponto alto, uma correntinha, pulo um ponto alto, o penúltimo espaço, faço metade do ponto alto aqui, laço a agulha, pego a outra ponta, faço metade do ponto alto dentro do primeiro espaço, lacei, fechei dois pontos altos juntos, uma correntinha, pulo o espaço seguinte aos dois pontos altos fechados juntos e continuo a carreira normalmente, um ponto alto, uma correntinha. Então, a lateral da blusa vai ficar assim. Por enquanto, soltinha. Vamos ver se dá pra ver aqui melhor. Então, vamos lá terminar essa carreira. Aqui, gente, voltei para falar uma coisa para vocês. Eu não tenho como gravar o vídeo de uma vez só. Então, por isso que ele tá todo com fundo diferente. Tô gravando várias partes do dia. Quem dera eu pudesse sentar e gravar tudo de uma vez. Mesmo porque a gente nunca faz uma blusa num dia só. Tá? Não reparem a simplicidade do vídeo. Outra coisa, compartilhe à vontade e, principalmente, façam. Tá? Porque senão para mim vai ser um trabalho perdido, se não tiver, se ninguém fizer, se não tiver, se tiver poucas visualizações, então é porque não foi interessante. Cheguei aqui no final da carreira, ó. Vou finalizar normal como todas as outras. Andei até o espaço central do lequinho. Assim para dar para ver melhor. Três correntinhas para subir, um ponto alto dentro do lequinho, duas correntinhas, tudo normal, não muda nada. Então, eu vou voltar agora, quando eu chegar novamente lá na lateral da blusa, para vocês verem como que eu vou continuar quando estiver passando por lá. Então, gente, ó, cheguei novamente embaixo da cava da manga. Então, tem os dois pontos altos juntos aqui e vou fazer novamente dois pontos altos fechados juntos. Um aqui e outro aqui. E vou pular o penúltimo espaço, que é esse aqui e esse aqui. Os dois espaços que estão antes ou depois dos dois pontos altos fechados juntos, serão onde eu vou repetir os dois pontos altos fechados juntos. Então, eu pulo o penúltimo espaço, que é esse aqui. Vou pular esse, vou fazer metade de um ponto alto aqui. Lacei a agulha, faço outra metade do ponto alto, laço e tiro tudo. Uma correntinha, pulo o próximo espaço e continuo normalmente no espaço seguinte. Vamos tentar visualizar bem isso, porque senão a blusa vai abrir na lateral, ela não desce reto. Vamos ver se ficou bacana aqui de ver. Vamos tentar. Então, eu cheguei até aqui, ó. Faltavam dois para chegar nos dois pontos altos fechados juntos. Eu pulei um, fiz metade do ponto alto aqui, a outra metade aqui e fechei junto. Uma correntinha, pulei um, fiz o outro ponto alto aqui. Então, essa é a diminuição da lateral da blusa. Agora, a gente vai seguir assim, normalmente, direto até o comprimento desejado. Eu tô na segunda carreira, vou novamente fazer oito carreiras. As listas têm que ficar do mesmo tamanho, no caso dessa, mas você pode fazer do seu gosto, botar uma lista maior que a outra, usar três cores. O importante é que entenda essa lateral no lequinho, na parte do lequinho que nada muda,
Nós vamos continuar normal, da mesma forma. Só que aqui na lateral agora tem essa diminuição, tá? Eu vou fazer mais uma volta até chegar do outro lado, mas eu acho que ficou bem explicadinho. Pronto, cheguei aqui na outra lateral da blusa. Continuo aqui os pontos altos até chegar dois espaços antes dos dois pontos altos juntos. Cheguei dois espaços antes, um, dois, pulo esse e vou fazer meio ponto alto aqui. Correntinha normal, meio ponto alto aqui. Lacei a agulha e vou fazer meio ponto alto do outro lado. Lacei, fecho os dois pontos altos juntos. Tá dando pra ver direitinho? Vou pular esse espaço aqui agora, ó. E vou continuar do terceiro espaço em diante. Meio ponto alto aqui, meio ponto alto aqui, fechei junto. Vou pular o segundo. E a partir do terceiro, vou continuar normalmente. Pulo esse. Então, agora, eu vou fazer aqui quantas carreiras forem necessárias até ficar no comprimento desejado. Vocês vão fazer mesmo aí. É só seguir assim, bastante atenção na lateral. E eu volto para vocês, com vocês, na hora de fazer a manga da blusa, tá? Só continuar com atenção que vai dar tudo certinho. Vamos lá, então, terminar o nosso comprimento da blusa. Lembrando que cada listra, no caso dessas que eu tô fazendo aqui, tem cada lista tem 8 carreiros de cada cor. Então, já tô na minha segunda, vou fazer mais 6, tá? Então, agora eu só volto pra gente fazer a manga.